Então, ó, os halteres que eu uso, você aponta a câmera do seu celular para aí, para você poder fazer a sua compra dos seus halteres. Eu vou usar um só hoje, como tá o nome aí, tá? Ó, o meu é o verdinho. E eu vou usar o de 1 quilo hoje. Para que serve o pezinho de 1 quilo? Justamente para aumentar a sua resistência. Gente, apontou a câmera para esse QR Code aqui, que está mexendo na tua telinha, ó. Esse QR Code aqui, tá? Que tá rodando. Apontou o seu celular, aberto no modo câmera, você vai chegar diretamente neste site aqui. Vai chegar aqui, tá? Ó, só em 2022, e é verdade, pelo menos eu vendi muito Sinedrol para vocês. Mais de 104 mil pessoas usam o suplemento. Minha mãezinha foi no médico verificar as taxas dela. A bonita tá maravilhosa! Vitamina D, vitamina C, vitamina K, vitamina B, todas elas no eixo. 19, 20, 21, 22, 23, 6 anos tomando Sinedrol. Sabrina Almeida mandou 10 reais. Obrigada pela aula maravilhosa, professor. Maravilhoso é vocês ajudando o canal, obrigado. Muito obrigado mesmo. E olha, gente, para tudo dar certo, para isso aqui acontecer, não adianta só tomar um suplemento. Tem que se exercitar. E dentro dele tem esses componentes aqui. Esse colágeno, o colágeno que está aí, aí em cima eu pedi para colocar porque não tinha. E aí juntou com a vitamina C, pele, cabelo e unha, meu bem. Tá? Então assim, ó, muita coisa importante tem aí. Vamos finalizar essa aula falando do cupom SAÚDE10 ou SAÚDE20. Aí quando você fizer a sua compra, cliquei, adquirir desconto. Olha como é que é bem legal. Vamos ver que eu vou comprar 5 potes. Embaixo tem um tutorial mostrando, tá? Bem aqui, olha onde é que tá. Bem aqui, ó. Olha a mudança que vai dar. Ó, possui cupom? Aí você vai fazer o quê? SAÚDE20. SAÚDE20. Presta atenção nesse precinho aqui embaixo, ó. De 467. Quando eu clicar aqui, olha o que vai acontecer. Mudou para 373, 5 potes. E quando coloca o cupom SAÚDE10 ou SAÚDE20 aqui, o atendimento é diferenciado, tá? Foca, tá focando? Focou. Focou!